Tá, vamos lá. Então, já vimos a pasta de app, de bootstrap e a de app, tá? Vamos dar uma olhada na config. Então, no Laravel 10 a gente tem quantos arquivos? Eu não sei quantos dá para ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15! Na verdade isso aqui não... Deixa eu fazer uma parada aqui rapidão. Uh, git init, só para eu, eu começar a brincar aqui e aí o negócio deixar como estava, como sem o Sanctum uh, e aqui rota sem o API, aí. beleza, então vamos lá, uh, config. Então, temos 11 arquivos lá do esquerdo, que só contei certo, e dentro do novo, do Laravel 11, uh, nós não temos nada. Beleza? Como eu falei, os arquivos existem, mas como o, a pergunta do, do, Mar, do Marcos, eles estão lá dentro do vendor. Quando você precisa deles, a gente traz pro o sistema. Então, por exemplo. Tá? Por exemplo aqui. Uh, a gente tem agora um comando chamado config publish. Ó. Que é uma configuração é, que eu consigo publicar as configurações dentro daquela pasta. Então, ó. Config publish. Ele vai me trazer qual o qual arquivo que eu quero né qual configuração que eu quero vamos dar uma olhada assim ah eu quero mexer no banco de dados qual que eu mais mexo aqui das coisas honestamente que eu, normalmente eu mais mexo fila banco de dados file system app o que mais? Serviços. Né? Olha ah, lá, pronto. Agora eu tenho meus arquivos aqui uh, dentro do meu, da minha pasta. Se vocês deixarem como padrão, ele sempre vai manter como padrão e vai seguir o jogo. Né? E, e segue o jogo. Se não, você pode... Bem, funciona do jeito que tá. Tá? Então, File System, que é o que normalmente a gente brinca, né? Com o File systems, as filas, no caso aqui eu mexo mais com o Horizon do que o próprio Kill do, do Laravel, eu gosto mais de usar o Horizon, mas aqui é pra fazer a conexão, né? Então pra garantir que a conexão tá certa. No caso, o Bistock, o SQS, Redis. Ah, então você traz pra cá. Se você não precisar, pomba, fi! Tchau! Simples assim, tá bom? Beleza? Bom, se você chegou até aqui... Eu quero te agradecer de todo o coração por você ter assistido mais esse vídeo e convidar você para poder assinar o canal Pinguim do Laravel. Também deixar seu like e compartilhar com todas as pessoas que, que você conhece que pode se aproveitar desse conteúdo aqui do canal. E sim, se você não conhece, uh, também temos uma escola online chamada Pinguim Academy que ensina com muito mais detalhes Laravel e todo o seu ecossistema. Então venha fazer parte desse universo muito com, junto comigo. Tá bom? Grande abraço!